Assim, o capítulo 5 a gente vai fazer. Não tem Packet Tracer capítulo 5, tá? Mas tem laboratório. Tá? Tem laboratório. Se você for ver capítulo 5 aqui, ó, não tem Packet Tracer, nem 5, nem 6, nem 7. Mas tem lab. Lab do capítulo 5. Tá? Por quê? Porque o Packet Tracer não suporta essas tecnologias aqui. Tem os labs, que são muito legais. E nós vamos fazer, a boa notícia é que nós vamos fazer esses labs com equipamentos reais. Tá? Então eu vou poder gravar, para quem não tiver na aula, para poder assistir, tá? Direitinho. Vou fazer esses laboratórios todos aqui. Tá? No capítulo 6 não tem laboratório, que é um capítulo só teórico, tá? Que é qualidade de serviço. Mas é um assunto muito bacana. Tá? E aqui o que acontece? Ele fica muito teórico, né? Tá certo? Muito teórico. Então, o que eu botei para vocês lá para poder vocês terem um pouquinho de noção de prática disso aí? Não tem nada a ver com o currículo CCNA. O CCNA só cobra realmente esses conceitos, tá? Mas assim, eu acho que você nunca aprende direito esses conceitos se você não vir um negócio um pouquinho mais prático. Então tem esse vídeo aqui, ó, do David Bombal, que eu acabei de colocar aqui, tá? Que esse cara é fera, super mega fera da Cisco e etc, tá? E ele tem e ele é um cara que escreveu um livro sobre, ou escreveu um livro ou vários artigos sobre QoS. Então o cara saca muito, tá? E o que que ele faz aqui? Ele mostra, por meio desse Packet Tracer, ele vai explicando qualidade de serviço por meio desse Packet Tracer, mas, obviamente, o Packet Tracer não dá para configurar qualidade de serviço, tá certo? Então ele só usa essa telinha do Packet Tracer aí para como base para a explicação dele, mas ele não vai fazer nenhuma configuração. Mas ele vai explicar de maneira bem tranquila, bem rapidinha, né? São 6 minutos. O que que é, quais são os conceitos básicos aí do QoS dentro de uma topologia mais prática que a do currículo. Que o currículo não apresenta nenhuma topologia como essa, tá? É bastante legal, eu recomendo. 6 minutinhos, vocês assistirem. Tá em inglês, tá? Mas se vocês quiserem, tem legendas. Né? E as legendas, elas estão em inglês, mas se vocês quiserem tentar Google Translator, vocês podem trocar aí pela tradução. Deixa eu ver se tem como fazer aqui. Traduzir automaticamente, tá certo? Aí você pode pegar aqui e tentar botar português para ver o que que dá. Geralmente não é ruim não, tá? Você entender um pouquinho de inglês aqui, consegue ir, tá? Agora, tem coisas aqui que realmente acaba traduzindo errado. Mas não tem problema, dá para entender. Tá certo, pessoal? Então, recomendo vocês virem isso aí. E hoje a gente vai ficar com os laboratórios apenas aqui do capítulo 5, ok? Tudo bem, galera? Deixa eu ver se eu consigo transmitir o meu vídeo aqui para vocês. Vocês estão me vendo aí, não? Eu não estou conseguindo. Acho que eu não estou conseguindo transmitir o vídeo. Uma pena. Tudo bem, não tem problema. Não. Sem problema. Eu queria mostrar para vocês aqui os equipamentos que tem aqui em casa. Tá? Vou fazer o seguinte, eu vou tirar uma foto. Vou mandar lá pro WhatsApp? Pra vocês darem uma olhada? Que é com esses equipamentos que a gente vai fazer a prática de hoje, tá? As...
Sim, o Mercado Livre deixa a gente feliz, né? Tá. Vou abrir aqui. Esses aqui, certo? A gente vai fazer, vamos usar aqui esse switch, dois roteadores na primeira prática, e assim a gente vai depois trocando os cabos e tal. Tudo bem? Beleza, galera? Ok, vamos lá então. Vamos aos nossos laboratórios. Configurando esse NMP, vamos lá. Ah, ele tem curso no Udemy, não sabia não. David Bombal. Ele é muito bom, cara. Tem uns caras assim que são, eu acho que são muito prolixos. Por exemplo, aquele O'Donnell, que é autor do livro, né, do CCNA e do CCNP Routing também. Eu acho ele muito prolixo. Ele fala muito. Fala. Eu, o David Bombal, eu acho ele mais assim, direto. E os caras do... Agora, quem arrebenta mesmo é o cara do CBT Nuggets. Os caras, né, do CBT Nuggets. Eu adoro os vídeos do CBT Nuggets. Porque eles são assim, direto ao ponto. Eu gosto muito assim, direto ao ponto, entendeu? E tem os micro CBT Nuggets, que são menorezinhos ainda, que é 1-2 minutos onde ele explica tudo sobre um determinado assunto. É um barato. Se vocês puderem depois dar uma olhada, é muito, muito legal. Muito legal. Bom, vamos ver aqui. Então eu tenho aqui esse lab, tá, pessoal? Eu, inclusive, abri também uma planilha eletrônica com as configurações iniciais disso aqui. Então a gente tem essa planilha aqui. O que acontece? A gente tem essa topologia, SNMP. Para quem já assistiu os vídeos, né, da aula anteriormente, como a gente havia recomendado, né, lembra que SNMP é um protocolo, tá, que é através do qual a gente pode monitorar e configurar os equipamentos da Cisco e outros também, certo? Então a gente tem alguns conceitos de SNMP, dentre eles a gente tem o de gerenciador SNMP e do agente SNMP. Então, nessa prática, a gente vai trabalhar com dois agentes. O agente é de quem a gente quer obter informação ou quem a gente quer controlar, tá certo? E o gerenciador é o software por meio do qual a gente se comunica com esses agentes, tá? Então, aqui essa topologia é bem legal mesmo, que mostra. O gerenciador fica geralmente no nosso PC, é um software, tá? E os agentes, eles rodam dentro das caixas. Tudo bem? Tá? Então, o que a gente fez aqui? Eu tenho aqui no meu computador, que eu estou dando aula para vocês agora, duas placas de rede. Uma que veio nele e outra que eu comprei USB, né? Aquele que você encaixa no USB. Tá. Então, é esse segundo que está aqui no PC para ligar aqui nesse negócio, tá? Repara, tá ligado no switch, do switch tá ligado no outro roteador e aqui um serial no outro roteador aqui. De acordo com essa tabela de endereçamento, vamos dar uma passada aqui nas configurações iniciais, que são configurações que não tem nada a ver com SNMP, tá? São configurações iniciais que a gente faz para poder começar o laboratório mais rapidamente. Que é, evidentemente, configuração do hostname, configuração do endereçamento das interfaces. E aqui eu coloquei uma interface loopback que não tinha aqui, só para a gente brincar um pouquinho. Aqui a gente tem a interface do switch, mas ela está desligada por enquanto, tá certo? Porque é uma recomendação da prática fazer isso, tá? As interfaces seriais configuradas também, né? Pede para colocar uma senhazinha do enable, no IP domain lookup. Lembra quando vocês, no packet tracer, às vezes digita errado, ele fica procurando na internet resolver esse nome? Então esse comando aqui é para tirar isso. O login synchronous também é legal, porque aí você
as mensagens de console não sobrepõem o que você está digitando, tá certo? O exec timeout zero vai fazer com que ele não dê timeout. Ou seja, ele não vai sair para você ter que efetuar login de novo. Você pode deixar aberto o console. Isso não é recomendado, evidentemente, em ambiente de produção, né, gente? Isso é ambiente de laboratório que a gente tira o exec timeout. Aliás, isso aqui não está nem pedido lá no roteiro do laboratório, não. Isso é um macete. Aqui a gente pode fazer login nessas máquinas depois por Telnet também, se a gente quiser. Tá certo? Porque a gente configurou o Telnet. Aqui no exercício, ele pede para a gente colocar um IP fixo nessa placa de rede. Eu vou colocar via DHCP, criando aqui um servidor de DHCP nesse R1. Tá bom, gente? Ao mesmo tempo, também ele não pede não, mas eu acabei fazendo uma rota padrão para cá, daqui do R1 para o R2, e rotas estáticas do R2 para o R1. Deixa eu colocar essa rota também. Não, essa rota tá tudo bem. Uma rota estática aqui para a rede 1, que é a rede do PC. Tudo bem? Nós vamos ver que, como eu estou com duas placas de rede, na verdade, três placas de rede, eu vou precisar criar também uma rota aqui no meu PC, tá certo? Eu já vou até criar logo aqui. São rotas temporárias, tá? Então, por exemplo, eu tô no meu PC aqui, eu tenho que conhecer essa rede aqui, 192.168.2 e 172.17.1, tá? Eu vou fazer assim. Route ADD. Quando eu faço isso, ele me dá um helpzinho aqui para eu saber o que, é que eu tenho que fazer aqui. Como é que adiciona uma rota no Windows, né? ADD para 192.168.2.0 mask 255.255.255.0 vai ir pelo 192.168.1.1, que é a interface giga 00 do R1, tá certo? Desculpa, Giga 01 do R1, 92681. Deixa eu ir ligando os equipamentos, que eles demoram para dar boot. Okay. Adicionar uma outra rota também para essa rede 172. Os 2.17. .1.0. Beleza. Tá com as duas rotas criadas. Route print. Vamos ver aqui. O 92.168.2, beleza. E o 72.17.1, beleza. Tá certo? Tá indo por aqui pela minha 92.168.1. Essa interface aqui está errada, né? Só não está na outra interface ainda, que a outra interface ainda não está habilitada. Mas quando tiver, vai pela interface certa. A gente vai ver isso aí. Beleza, pessoal? Então, o que acontece, gente? Estão acompanhando, gente? Beleza? Quem chegou agora, a gente está fazendo a prática de equipamentos reais. A prática de número... o laboratório aqui de configuração do SNMP, tá bom? Nós estamos fazendo as configurações preliminares aqui. Tá? E é legal, gente, que toda a prática ela vem aqui com uma explicaçãozinha. E é interessante ler, porque isso aqui é um resumo da matéria, né? Então ele está dizendo, ó, SNMP é um protocolo de gerenciamento de rede padrão IETF, pode ser usado para monitorar e controlar clientes. SNMP pode ser usado para obter e definir variáveis relacionadas ao estado da configuração dos hosts, etc. Tá? Por que, gente? Porque dentro de cada um desses equipamentozinhos, né, tem uma base de dados chamada MIB, tá? Que dentro dela tem várias informações sobre o equipamento e toda a configuração que você faz nele, ele grava nesse banco de dados. Daí, quando a gente pode resgatar essas informações, tem noção de qual é a configuração. E daí também a gente pode dar um comando para
configurar essa banco de dados e automaticamente vai mudar a configuração dele. Apesar de não ser recomendado. O que é recomendado é a gente fazer ficar no read-only, né? O que mais? O gerenciador SNMP, que é aquele que está no PC aqui, o softwarezinho que a gente instalou aqui, ele pode pesquisar dados nos agentes. Ou os dados podem ser enviados automaticamente do agente para o gerenciador, através dos traps, tá certo? A gente configura, pode configurar, a gente vai configurar inclusive o switch para fazer isso, mandar o trap automaticamente para cá. Nesse laboratório você fará download, instalará, blá, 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 blá. Os roteadores usados são esses, etc. Tá? Então, beleza. Vamos ver. Aqui, gente, a gente está usando três cabos de console, tá? Dois que já vem embutido nos equipamentos da Cisco, dos roteadores, e um que é um adaptadorzinho USB serial, tá? Então estão aqui as portas que a gente tem que abrir no boot. Vamos abrir essas portas e ver como é que está o boot desses equipamentos. Então a gente tem aqui a COM 4. O equipamento foi aqui. A gente também vai abrir a COM 5. E a gente vai abrir também a COM 6. Esse é o outro roteador, né? Tá. Eu tenho aqui um agregador desses puts aqui, eu vou jogar nele. É o multiput. Bom, gente, deixa ele dar. Ele tá saindo do assistente que demora. O switch já saiu. Não, esse é o roteador. Esse é um switch. Esse é um outro roteador. Repara, gente, imagina que eu tô longe, eu não sei qual é qual. Qual é R1, qual é R2, qual é S1, qual é S1, né? Esse aqui, evidentemente, é o S1. Ok? Mas, eu vejo aqui, ó, que o R1, ele está ligado por meio do DCE no R2. Agora eu pergunto para vocês... Responde aqui no chat para mim, tá? Como é que eu sei que essa interface serial está no modo DCE e não está no modo DTE? Qual o comando show que eu faço para ver isso? Show protocols, show controllers, isso aí. O Show Protocols vai mostrar quais os protocolos que estão rodando, no caso IP, IPv4, IPv6, IPX, né? Como é que eu estou falando de camada 1, né? Camada física, eu vou ter que fazer o Show Controllers, tá? Vamos fazer aqui, ó, Show Controller Serial 000. Eu verifico que ela é o quê? DTE. Então, se ela é DTE, ela é o R2. Tá claro, gente? Eu já vou colocar aqui host R2. Só para eu saber que esse é o R2. Vamos ver o outro roteador para ver se a gente confirma isso aí. Show controllers serial 000. Aqui, ó. DCE. Então, esse aqui é o R1. Ok? Deu para entender, pessoal? Agora, outra confirmação que eu posso ver também do R1 é saber se ele tem uma giga 01 ativa ou não. Qual o comando que eu vejo se a giga 01 está ativa ou não? Joga aí no chat. Show IPintBR, muito bom. Então eu vou dar aqui um do... Show IPintBR. Vejo que a giga 01, ela está administrativamente, obviamente, eu não dei o no shutdown ainda para ela, né? Mas vamos entrar nela aqui, ó, para ver se ela levanta. No shutdown.
E eu vou fazer no R2 também a mesma coisa, tá? Interface Giga 01, No Shutdown. Quando eu dou o No Shutdown, ele vai sair da minha condição de down, down, de administrativamente down, né? E aí ele veio para up e up. Esse up fui eu que fiz. Agora esse up aqui só está porque ele está ligado no switch. Certo? O protocolo só está up, o Ethernet, porque ele está ligado no switch. Ao passo que se eu fizer a mesma coisa aqui no R2... Já disse que o state dele foi para down de novo, tá vendo? Do show IP int BR. Ó, ele tá down. Ele não encontrou nem cabo, tá? E nem protocolo, muito menos protocolo. Então realmente esse aqui é o R2. OK? Só vou dar um shutdown aqui. Certo? Beleza? E já esse cara aqui é o meu switch. Só tem um switch na parada mesmo. Vou botar ele até aqui na frente aqui. Beleza, galera? Então, eu já estou pronto para aplicar as configurações básicas que eu preparei ali na planilha, tá? Ok? E o pessoal que está ansioso, pode ficar tranquilo que na próxima prática eu já vou pedir para vocês me ajudarem a fazer essa planilha, que eu não fiz a planilha da próxima prática. Só fiz dessa. Tudo bem, pessoal? Vamos lá, então. R1. Vou puxar essa configuração aqui. Esse é o meu R1, certo? Eu vou jogar aqui. Sem erros. Beleza? Vamos agora para o R2. R2 está aqui. Opa, beleza, sem erros. Tá ótimo. Vamos para o R3. O R3 está aqui. R3 não, switch, né? Switch. Switch está aqui. Ok? Beleza? Vamos dar uma olhada aqui se eu tô pingando todo mundo a partir do meu PC, tá bom? Vamos ver aqui. A partir do meu PC. Ping. 192.68.1. Deixa eu dar um ipconfig primeiro. Só para eu ver se a minha interface ela conseguiu um IP. Cadê a minha interface USB? Aqui, ó. Conseguiu um IPzinho, ó. 92.68.1.101. Tá bom? Foi o R1 que deu pra ele. Ele é bonzinho, né? Então vou pingar ele. 192.68.1.101. Pingou. Vou pingar agora essa interface serial aqui, ó. 2.1. Pingou também. Primeiro ele fez uma consulta ARP, né? Pois ele pingou. E vamos para o ponto 2.2. É sinal que a minha rota para cá está funcionando, beleza? E vamos naquele 172 que eu criei, né? 172.17.1.1. Também foi. Interface de loopback lá tá legal. Bacana, galera. Então, se eu quisesse sair das consoles e entrar por Telnet, eu já podia. Só não vou fazer isso, que eu já tô com isso aqui aberto, já é mais prático aqui. Tá? Beleza, galera? Tranquilo? Dúvida aí? Tá ótimo. Bom, primeira coisa que ele manda fazer é transformar o switch num outro SDM prefer, tá? Isso é um bastante interessante aqui, né? A gente vai no switch, esse switch 2600, né? Show version. Esse é um switch 2600, tá? 2960, tá?
Esse Switch 2960, compradinho no Mercado Livre. Eu consegui comprar ele com zero quilômetro. Eu não sei se é leilão que eles fazem. Eu sei que ele veio na caixa lacrado. Comprei no Mercado Livre, com uma pichincha. E é o Switch que a gente usa nos lábios mesmo, né? E aí o que acontece, gente? Esse Switch é um Switch muito legal, um Switch Layer 2, tá? Mas ele é muito legal que ele tem capacidade de Layer 3 também, tá? Não totalmente, mas ele pode fazer, por exemplo, roteamento entre VLANs, tá? É muito legal o 2960. Mas no momento, né? Show SDM Prefer. No momento ele tá o quê? Com a template default. Então ele é um L2 normal, tá certo? E ele está otimizado para ser genérico. Não está otimizado para nada. Ele é genérico, tá? Quando você tira da caixa, a template dele é essa, tá? Agora olha que interessante, gente. Eu posso aqui, ó, SDM Prefer, eu posso ajustar o hardware da máquina para ela ficar melhor para certas coisas, tá certo? Então eu desloco memória, recursos da máquina para, por exemplo, ele suportar tanto IPv4 quanto IPv6. Porque no momento ele está suportando apenas IPv4. Se eu tentar colocar um endereço IPv6 na interface VLAN 1, eu não vou conseguir. Se eu mudar para esse cara aqui, para o dual IPv4 IPv6, aí ele já começa a aceitar. Agora, isso não é de graça. Eu vou tirar recurso de outra coisa para ele começar a acessar isso aí. Tá certo? Começar a ter IPv6. Outra coisa que eu posso também, ó, LAN-based routing. Quando eu faço isso aqui, o que, que eu transformo? Eu transformo isso aqui num... ele passa a poder fazer o quê? Roteamento entre VLANs. Então o switch que vai ficar lá na camada de acesso, já podendo fazer esse roteamento entre VLANs para não sobrecarregar a camada de distribuição. Tá? Muito legal, né, pessoal? O que mais? E eu tenho aqui uma configuração para qualidade de serviço. Ou seja, um SDM Prefer preparado para taguear os quadros, por exemplo, que vem de voz, de vídeo, tá certo? E eu passo a poder configurar esse tagueamento de quadros Ethernet para qualidade de serviço. Não é bacana, pessoal? Então aqui ele está pedindo para a gente passar para esse SDM Prefer aqui, tá? Logicamente, isso aqui, gente, é só para a gente treinar o SDM Prefer, porque ele não vai usar roteamento entre VLANs com esse switch nessa prática, tá? Mas é só para a gente apresentar esse feature que tem o switch, que é bastante legal, esse 2960, né? Vamos lá, então. Então, vou fazer o quê? Como ele fala, LAN-based routing, tá? Agora, a mensagem que ele dá para a gente, ó. Não vai entrar em efeito até que você faça um reload. Tá certo? Então, o que acontece? Se eu der um show SDM Prefer, ele vai dizer, ó, que ele está no modo default. Mas que no próximo reload, ele vai passar para esse modo aqui. Tá? Gente, eu posso dar o reload sem salvar, que ele já vai passar para cá também, tá certo? Eu só vou salvar porque eu já passei a configuração e não quero perder ela, tá bom? Então eu vou dar um write aqui. E vou dar um reload. E eu vou mostrar, vou deixar vocês observando aí o quanto demora um switch real para dar boot, totalmente diferente do Packet Tracer, né? Certo? Tá lá piscando os LEDs dele, olha aí, tá? Vai fazer tudo isso. Vamos observar.
Olha aí, ó. Descompactou a imagem. Ela vem em ponto BIM. Não, VRF não. É roteamento entre VLAN. Sim, ele pode rotear entre VLAN. Pode. Você pode criar interface VLAN 1, interface VLAN 10, interface VLAN 20, colocar um IPv4 ou um IPv6 em cada interface e fazer roteamento entre VLANs. Tá? Pode, inclusive, adicionar rotas estáticas. Ele não vai suportar roteamento dinâmico, como, por exemplo, um 3560 faz, que é um L3. Tá? Alguém quer falar alguma coisa, galera? Isso é uma mão na roda, né? Esse 20, para quem não tem Layer 3 no laboratório, usar isso aí para ensinar roteamento usando o switch, que é diferente de usar roteador. Que o roteador você tem que usar aquele router on a stick, roteador no palito, uma interface só para todas as VLANs. Aqui não. Aqui você pode colocar uma porta diferente em cada VLAN, o que vai aumentar pra caramba o throughput aí da, fazendo desse jeito, né? O VRF que o Luciano... Eu falei VRF, Luciano? Eu falei VRF? Falei erradamente, né? O VRF é uma... Luciano é muito bom nessa. Mas assim, o VRF é uma capacidade que tem os roteadores de criar virtualmente um roteador totalmente separado do outro. Isso é muito legal em provedores, né? Que o provedor de serviço, em vez de colocar uma caixa para cada cliente, ele cria uma instância VRF para cada cliente usando a mesma caixa. Então, como se fossem roteadores diferentes. Então, é assim, bem assim, análogo à questão da VLAN, análogo, né? Porque o funcionamento é completamente diferente, né? Com o VLAN, você cria o quê? Um espaço... Como se você tivesse dentro de uma caixa só várias caixas, né? O VRF também. Só que para roteador, tá? Não para switch. Ah, tá. Entendi. Beleza, pessoal, deu boot já. Ele tá legal, vai pedir uma senha aqui do enable, que eu botei uma senha, né? Class. O console não tem senha. Beleza. Então vamos lá, vamos começar a prática. Então, deixa eu ver se ele fala os objetivos aqui. Ó, o objetivo é criar uma rede e implementar as configurações básicas, já fizemos isso. Depois, na parte 2, vamos fazer um gerenciador SNMP V2 no switch e o SNMP V3 no roteador, tá bom? Vamos lá. Ok. Gente, olha só. Na prova de certificação não cai configurar SNMP, tá? Só cai conceito de SNMP, mas aqui a gente vai configurar, tá? Isso aqui a gente já fez tudo nas configurações básicas, vamos à parte 2 agora. A parte 2, ele dá o passo a passo de como é que instala aqui esse programinha, que é um programinha grátis, tá certo? Que é o MIB Browser, tá? Já dá o link para baixar, como é que instala. Já fala o erro que vai dar quando você inicializa, como conserta o erro, tá certo? E aí vai abrir ele aqui, tá? Então ele vai ficar aqui. Então vamos abrir ele, já está instalado. Tá? Abriu. Tudo bem? Tá aqui. É um Javazinho, tá? Ok, tá tranquilo, beleza. Vamos configurar o switch para ser um agente SNMP versão 2. Tá ok, pessoal? Então estamos com o switch aqui, deixa eu ver se eu consigo colocar lado a lado isso aqui. Galera... Vamos lá. Conf T.
Vamos lá. SNMP server. Sempre o comando do agente SNMP vai ser SNMP server, tá? Ele não entra nesse modo de configuração. Tem que toda hora dar esse SNMP server aqui, como se fosse a série padrão, lembra? Isso como, né? Bom, primeiro eu vou definir a minha community, que é como se fosse uma senha, tá? Para entrar aqui no meu, que vai ser Cisco Lab. Tudo bem? Ele vai ser read only. E não é qualquer um que vai entrar nesse switch, não. Somente aqueles que obedecerem essa ACL aqui, ó. SNMP sublinhado ACL. Gente, olha só. Repara que aqui tá maiúsculo. Alguém pode me dizer por que, que aqui tá maiúsculo? Esse SNMP ACL? É obrigatório ser maiúsculo? Não é? Quem pode me dizer isso? Isso, não é obrigatório ser maiúsculo. Poderia ser minúsculo. O que que facilita? Hein, Marisol? Por que que facilita? Sim. O que acontece aqui é o seguinte. Isto aqui é um comando. Isso aqui é um comando, certo? Isso aqui não é um comando, não faz parte, não é nem parâmetro nem comando. Isso daqui é uma variável que eu criei da minha cabeça, tá? Então, na hora de eu... É uma boa prática a gente colocar todas as variáveis em maiúsculas. Porque quando a gente olha no running config, a gente vai ver o que é comando, o que é variável, tá? Então isso aqui poderia ser qualquer coisa, né? Exceção se faz às senhas, porque as senhas, quando eu colocar maiúsculo e minúsculo, ele é sensível a isso. Por isso que ele colocou esse nome da community, Cisco Lab, que obviamente poderia ser qualquer outra coisa, mas está em minúsculo porque é uma questão de ser uma senha, tudo bem? Mas todas as variáveis que eu criar, é uma boa prática colocar em maiúsculas, porque eu já sei que isso é uma coisa da minha cabeça que eu criei, pode ser uma coisa diferente, tá? Então, só os caras que estiverem obedecendo a essa ACL é que vão poder acessar o SNMP do meu switch, tá? O que mais? Esse SNMP location e SNMP contact, eles são opcionais, mas é bom colocar, tá certo? Então, SNMP server location. Vou dizer que isso aqui está na minha casa, certo? Esse switch está na minha casa mesmo, né? SNMP server contact. Contact. Vou dizer lá fulano arroba google.com, certo? Podia também, gente, colocar um telefone, colocar o nome de uma pessoa. É texto puro isso. Não é obrigatório ser um e-mail, tá bom? O que mais? Aí sim. SNMP server. Host. Qual vai ser o host que vai poder me gerenciar isso? Tá certo? Então, além dessa ACL, eu posso definir aqui também, limitar, né, o host que vai me acessar, tá? Mas isso aqui, não, esse comando não é para limitar, não. Esse comando, quer dizer, além de limitar, ele vai definir uma outra coisa que me interessa, que é a versão que eu vou estar usando, tá? Desse cara poder me acessar. Então ele vai me acessar apenas da versão 2C, tá? Que host? No caso, eu não vou usar o 926813, não. Vou usar o meu, que é o 926801, se vocês se lembram bem, né? O meu IP é o 926801. Tá claro, pessoal? Então, eu vou colocar aqui 101. Vou colocar aqui versão 2C, tá certo? E a comunidade
Apocalipse Esculápio. Ok? Depois, outra coisa interessante também, que eu vou fazer, que é justamente o caso do exemplo que a gente quer colocar aqui, né? Enable traps. O que vai significar? Vai significar que toda vez que esse cara gerar uma mensagem de log, ele vai enviar também via SNMP, tá? Vocês lembram que quando a gente estudou os vários modos de segurar a porta de switch, tinha o modo restrict, o modo shutdown, né, o modo de violação, não é? Um desses modos de violação envia mensagens SNMP. Qual deles que é? Restrict, shutdown ou protect? Tem certeza que é o protect, gente? É o restrict. Shutdown ele não pode enviar porque ele desliga. Como é que ele vai enviar? Tô brincando. Ele podia enviar por outra porta, evidentemente, né? Mas o shutdown não manda. Pessoal, ordem alfabética. Ordem alfabética. Então o protect é o mais brando. O restrict é o intermediário. O shutdown é o mais, assim, o pior, né? Então o restrict, ele simplesmente ele não vai deixar aquele cara mais se comunicar na rede, mas ele vai manter a porta ligada para outros caras e ele não manda mensagem. O protect, ele faz a mesma coisa que o restrict mandando mensagem. E o shutdown, ele desliga, tá certo? Mas, porém, todavia, contudo, eu tenho que estar com o SNMP server configurado, porque senão ele não vai mandar, tá certo? Então, por exemplo, se você colocar o Wireshark para olhar, isso aí que a gente pode colocar ele aqui, eu vou até ligar o Wireshark para a gente olhar as mensagens SNMP, tá? Se não tiver com o SNMP server configurado, não adianta a gente colocar restrict, né? Porque ele não vai mandar a mensagem. Não está com o SNMP ligado, tá? Beleza. Ótimo, Luciano. Luciano é fera, cara. Eu trabalho com essa parada aí, tá? Eu vou colocar aqui apenas as mensagens SNMP no Wireshark, que é o que me interessa, tá bom, pessoal? Depois a gente vai olhar esse aqui. Então, enable traps. O que mais? IP. Eu vou criar a lista de controle de acesso, tá bom? IP Access List. Eu vou colocar aqui só para eu não errar. Desculpa. Faltou o standard, né, gente? E vou dizer que eu vou permitir 192.168.1.101. Não vou colocar 3, não, porque o meu cara aqui, o meu PC é 101. Tá bom? Beleza. Agora, gente, esse cara está configurado, tá? Vamos dar uma olhada no comando show? Show SNMP. O que a gente obtém aqui? A gente obtém o contato, localização, né? E as estatísticas. Então, por enquanto, não mandou nenhum trap, muito menos recebeu mensagens, né? E de get information ou de set, tá certo? Não recebeu ainda nada. Tudo bem? Ok. Tá logando pra cá mesmo, porque esse cara, esse 101.102. Eu nem sei por que ele botou esse endereçamento aqui. Desculpa. É o 92.168.1.101. Desculpa. Esse 162 aqui é outra coisa. É a porta. Tá? As mensagens vão ser mandadas nessa porta TCP, UDP, desculpa.
Então tá tudo beleza. O que mais? Qual outro show que eu posso dar? Eu posso dar show SNMP Community. Que aí eu vou ver que o community name é Cisco Lab, tá? Que eu tô com, para isso, eu ainda estou com uma access list ativa, tá certo? E todas elas read only, tudo bem? Beleza, galera? Várias instâncias aqui onde eu posso escrever no meu MIB, tudo bem? Dentre elas, aqui na memória de Verran. Beleza, galera. Vamos agora configurar o nosso manager, tá? Tá aqui, para ele poder receber essas mensagens. Como é que eu faço isso? Eu vou lá em editar configurações. E aqui eu não estou no V2, eu estou no V1. V2 está aqui, tá certo? E nesse V2, tá? Eu vou dar um... Espera aí só um minutinho. Deixa eu ver se está na porta 162. Tá na versão 2. Aqui a senha, a comunidade, ele não pede aqui, tá? Deixa eu dar um ok. É em outro lugar. É o Trap Viewer, tá? Então eu tenho aqui no... esse íconezinho aqui, que é o meu Trap Viewer. Tá? Esse é um Trap Viewer. Aí sim. Aqui eu vou configurar, a porta 162 está aqui. A comunidade não é essa aqui não. A comunidade é Cisco Lab, não é isso? Cisco Lab. Ok? E vou dar um start para ele começar a capturar. Tá? No momento não capturou nada. Então vou forçar ele receber uma mensagem de log aqui no console para ele poder mandar esse trap para cá. Tudo bem? Vamos ver então. Ok. Ó, para gerar essa mensagem, o que eu vou fazer? Eu vou ligar e desligar a minha interface, tá certo? Eu vou chegar aqui, Conf-T, interface VLAN 1, tá? Eu vou até olhar no Wireshark o que vai acontecer aqui. Vamos lá. Deixa eu dar um shutdown. Não, no shutdown, ela já está shutdown. Vou dar um no shutdown. Essa mensagem veio para minha tela. Ele deverá, daqui a pouco, mandar uma mensagem SNMP dizendo isso. Tá certo? E eu vou dar um shutdown também. E eu vou mandar um no shutdown também. De novo. Certo? Vou aguardar um pouquinho. Ele vai processar isso aí. Por enquanto, não temos nenhuma mensagem vindo. Daqui a pouco virá. Certo? Aqui, ó. Se eu der um show SNMP, eu tenho, ó, que duas traps foram preparadas. Ainda não foram enviadas, tá? Não tô vendo aqui ainda. Daqui a pouco ele envia. Ele tá monitorando. OK? Pro 101. Ó, veio. Aqui, ó. Uma coisa importante, ó. Texto puro, galera. Olha a senha aqui, ó. Isso é um grande problema da versão 2. Tem nada criptografado aqui, ó. Tá dizendo aqui o seguinte, ó. Isso aqui é o código do MIB, tá vendo? Isso aqui é aquela árvore ontológica do MIB, que o banco de dados do MIB, ele é todo complexo, ele é uma ontologia, né? E deu o código aqui.
Esse cara decifra esse código, tá? Se eu der dois cliques aqui, ou o botão direito, show details, eu vejo aqui. Então ele diz o quê, ó? Ele pega isso aqui, diz que é isso aqui, e ele decifra para mim esse código aqui, ó. Interface VLAN, VLAN 1, change state to up. Certo? Mesmo, agora, deixa eu perguntar uma coisa para vocês, gente. Por que é que demorou tanto para vir essa mensagem? Que negociação? Precisava. Se houvesse alguma negociação, apareceria aqui no Wireshark. Bom, uma das coisas que contribui para essa demora é que eu estava desligando e ligando justamente a interface por onde ele vai mandar a mensagem. Tá certo? Então eu estava desligada. Eu liguei ela, desliguei ela, tá? Então ele esperou estabilizar para mandar a mensagem. Tá certo? Ok? Mas eu posso colocar aqui, ó. Por exemplo, conft interface. Eu não vou poder fazer isso agora aqui. Ah, posso. Eu vou pegar a interface que está ligada lá no roteador. Tá bom? Que é a interface FAST05, tudo bem? Interface FAST05. Ah, essa eu vou desligar. Vamos olhar aqui. Ó. Aí ele já mandou direto aqui, ó. Certo? Sem esperar nada. No shutdown já mandou direto aqui sem esperar nada. Então por quê? Eu estava mexendo justamente com a interface por onde ele manda as mensagens, tá? Aí vieram essas últimas mensagens aqui. Não sei como é que é a ordem cronológica aqui. A outra coisa importante é o seguinte, gente, para trabalhar com essas mensagens é super importante a gente, ó, FAST 05, tá vendo? É super importante a gente acertar a hora, né? É a hora do... A gente tem um NTP, né? Porque senão, esse log fica meio inútil, se não der a hora e a data certinho, tá? Ok, gente? Beleza, então, trap? Tranquilo? O Luciano mandou bem, né? Com essa conceito novo, né, de programabilidade na rede, você tem realmente métodos bastante mais sofisticados, automatizados de monitoramento de rede, tá? Agora, gente, isso, para poder entender esses monitoramentos avançados, é importante que o aluno entenda primeiro o SNMP, que é o clássico e o básico, tá? Depois disso é que ele vai avançar aí para programabilidade, para o que seja, tá? Então é muito importante essa colocação aí do Luciano pelo seguinte, né? Ah, com todos esses avanços de rede e tal, para onde vai o CCNA? Cara, o CCNA continua a ser super mega importante, porque é o básico, são os fundamentos, tá? E a gente nunca vai poder esquecer esses fundamentos, sob o risco da gente pegar e começar a fazer as coisas sem entender o que está fazendo, só seguindo o procedimento. É esse tipo de aluno que a gente não quer. A gente quer que o aluno ele saiba, entenda o que ele está fazendo. Mesmo se ele não sabe configurar, ele sabe, ele ouve você falar em NetConf, Yang, ele vai entender o assunto, e se ele pesquisar, ele vai conseguir aprender sozinho, porque ele tem os fundamentos. Tá certo?
Esse é o objetivo do CCNA. Importante o objetivo do CCNA. Por isso que tem alunos que pensam: ah, professor, eu posso fazer a prova de CCNP direto? Eu falei: olha só. Poder pode, né? Tudo bem, né? Mas, assim, quer dizer, acho que o Pearson VU nem deixa. Primeiro, você é obrigatório a ter. Mas, por exemplo, tem alguns exames que você pode fazer sem pré-requisito, tá? Poder pode. Mas, por exemplo, CCNA Voice. Vai fazer o CCNA Voice sem o CCNA Routing Switch. Pode fazer. Mas não é recomendado. O recomendado é você fazer o curso para você entender o que são as redes primeiro, tá? Beleza? Não pode fazer o CCNP direto não, Fabiano. Eu me enganei aqui, tá? Precisa do CCNA antes. Ou já mudou? Você está afirmando ou está perguntando? Fabiano? Porque às vezes ele sabe uma coisa que eu não sei. Ah, já mudou? Ah, legal. Tá ótimo. Acho que eles até falaram isso no IPD Week passado, né? Agora o cara pode ir direto para a certificação que quiser sem precisar fazer a outra antes. Mas é novidade dessas novas certificações. Não é? Beleza pura. Ok. Vamos lá. Passar para o outro? Vamos lá. Fizemos já a SNMP versão 2. Agora vamos para o SNMP versão 3. Tá? Então a gente vai configurar o R1 para... ficar pronto para ser monitorado via SNMP versão 3, tá bom? Vamos nele. R1. Tá aqui. Vamos ver comando por comando. Primeira coisa, gente. Aí ele está primeiro criando o access list, não tem problema nenhum. Standard, aí ele vai colocar permite admin, tudo bem? Então vai permitir justamente o meu super mega 192.168, vai permitir a rede inteira, tudo bem, sem problema, melhor ainda, tá? Ok, gente, vamos configurar agora o SNMP V3, tá? SNMP Server View. Então, aqui no SNMP versão 3, a gente não tem conceito de comunidade, tem conceito de view, que são instâncias que a gente vai preparar. Quer dizer, o conceito é totalmente diferente na versão 3. Né? São instâncias que a gente vai preparar para que haja as visualizações do MIB, de um pedaço do MIB. Tá certo? Então, o nome desse view vai ser SNMP view, RO, desculpe. Tudo bem? Baseado no MIB ISO, tá certo? E vai incluir tudo. Beleza. Próximo comando, SNMP server. Aí sim. Grupo. Vamos definir o grupo que vai ter acesso a isso aí. Um grupo chamado admin. Tá? Versão 3, obviamente. Aí a gente vai definir o que a gente vai ter. A gente vai ter privacidade. O que significa privacidade, gente? O que significa ter privacidade na versão 3? Quem pode mandar aí pelo chat? Não. Mas, mais especificamente, exatamente. Ele criptografa o quê? As mensagens. Tá? As mensagens são criptografadas. Então, somente se eu souber a senha, é que eu vou saber
decriptar essas mensagens. Tudo bem? Então, apenas leitura, baseado o quê? No view SNMPRO. Certo? E lista de controle de acesso ligada a ela vai ser aquela que eu criei agora. Permite admin. Ok? Bom, o que mais? Agora eu tenho que definir as senhas, né? Tá certo? SNMP server. E o usuário vai ser qual? User 1. Do grupo, qual grupo? Admin. Na versão 3. Com a autenticação. E agora, o que é a autenticação, pessoal? Eu vou precisar de um nome e senha para autenticar a sessão. Uma vez autenticado, vai ser dado o acesso read-only para o meu MIB. E as informações virão com uma certa chave criptográfica. Tá certo? Bom, a autenticação vai ser no método SHA. Repara, tem. Pode ser MD5 ou SHA. Vamos fazer SHA, que é o mais forte. A senha de autenticação vai ser Cisco 1, 2, 3, 4, 5. Tá? Agora, gente, aqui a gente pode dizer que a privacidade, tá certo? Vai ser com o método. Desculpe. Tri, né? Escrevi errado. Vou jogar um pouquinho mais pra cá isso aqui. PRI, não PI, né? Privacidade vai ser o algoritmo que ele vai usar para criptografar que ele mandou aqui, ó. Qual vai ser a senha dessa privacidade aqui? Vai ser AES com 128 bits e a senha vai ser Cisco 54321. Configurou então as duas senhas. Blá blá blá. Vamos dar um show running config para ver se está tudo certinho. Show running config sessão SNMP. Repara, gente. A gente está aqui, ó. Ele entrou com aquela senha, com aqueles dois comandos, tá? Mas cadê esse comando aqui? Show running config include snmp. E aí? Esse comando não entrou ou entrou? A gente vê se ele entrou. Claro, gente, aqui tem uma senha. Isso não vai ficar no running config. Então a gente vê se entrou pelo show snmp user 1, se não me engano. User. Aí sim. E a gente tem este usuário, tá? Ativo com SHA, AES, dentro desse grupo, tá? Agora a senha, infelizmente, não dá pra ver. Ok? Estamos ainda com o Wireshark aberto? Estamos ainda com o Wireshark aberto. Tudo bem? Ok? Vamos verificar. Vamos agora para o gerenciador. Nosso gerenciador está aqui. Vou fechar o trap. Nosso gerenciador está aqui. Eu vou aqui, Edit Configuration. Vou capturar agora o V3. Agora, para capturar o V3, eu vou
precisar informar as senhas. Tá certo? Então eu vou aqui adicionar um grupo, tá certo? É, o host vai ser o IP do meu roteador, 192.68.1.1. A porta é 161 mesmo. Username vai ser user1, certo? Ele vai fazer os dois, ele vai autenticar e vai colocar privacidade, tá? Porque a gente quis isso. A senha da autenticação, se eu não me engano, é 12345, Cisco. 12345. E a senha da criptografia é Cisco 54321. Certo? Aplica. Ok. Tá aplicando ainda. Aí não achou o user 1. Será que eu defini corretamente aqui? Será que eu tô com aquela interface desligada, galera? Não, mas mesmo assim não teria problema nenhum. Não estou, estou para ligada porque eu estou pingando. Quem pode me... Ah, tá. Não é MD5, é SHA, né? E aqui é o AS128. Estou errando alguma coisa aqui, pessoal. ISO certinho. Versão 3. Será que eu tenho que ir? Não. Ele vai buscar lá, essa MIB específica, ele vai buscar lá. Vamos ver aqui, 192.68.1.1, porta 161, username, user1, autenticação e privacidade, SHA, AES128, Cisco. Ah, eu tô com maiúsculo. Desgraçado. Cisco 12345. E aqui é Cisco 54321. Aí sim. Conseguiu. Mas foi bom, né? Que a gente viu que neste momento, esse meu cliente gerenciador aqui, ele já faz o teste para saber se tá tudo beleza. Certo? Ok? Ok, então. Tá. Primeira coisa aqui que a gente vai fazer agora, agora que a gente vai buscar, tá? E repara, no Wireshark já deve ter aparecido essa negociação aqui. Ó, deixa eu ver se apareceu aqui. Ó, SNMP versão 3, ó. Já apareceu uma negociação, inclusive acho que deram errado. Estão aqui, tá certo? Então já apareceu. Agora, ó, deu certo, ó. Tá tudo criptado aqui, ó. Não dá pra ver nada, tá certo? Ok. Vamos lá agora encontrar nó. O nome do nó vai chamar isso aqui. Isso é um nó específico da Cisco, tá? Aqui.
Tô meio lerdo aqui, ó. Find next. Achou. Então ele achou aqui, dentro lá do equipamento meu da Cisco, dentro da MIB dele, ele achou uma classe ali dentro, chamada IP Address Table, que é o que está no MIB aqui. Isso aqui, gente, é o meu banco de dados MIB, que está dentro do meu roteador, tá? Um monte de coisas, zilhões de coisas. Específico aí da... Aparece que ele é ISO, tá vendo? Certo? E tá ali. Ok. Agora eu vou dar um get, tá? Eu vou dar um comando get para obter todos os objetos dessa MIB, desse elemento da MIB, tá? Vamos lá então. Eu tô com isso aqui selecionado. Eu usei o find, tá? Só para eu poder selecionar isso aqui para não ter que browsear tudo, tá? Então vamos lá, o comando get agora. Vou get tudo, tá certo? Ele só obteve um. Deixa eu de novo aqui. Aí sim. Obteve todos os endereços IPs da minha máquina, tá? Olha só que beleza. Ele está configurado com 92681, 92682. As duas máscaras que tem são essas, tá certo? E aí ele obteve essas informações. E essas informações estão aqui via Wireshark, tá vendo? Só que tudo privado. Se eu vou aqui, ó, a mensagem está criptada, ó, não dá para entender nada. Ok? O que eu posso fazer no Wireshark, gente? No Wireshark eu posso informar para o Wireshark que senha é essa, tá? Para ele poder decriptar essas mensagens também, tá? Olha que legal. Então eu vou aqui, ó, botão em qualquer uma dessas mensagens criptadas aqui, ó. Eu vou aqui com o botão direito e eu vou aqui Open SNMP Preferences, tá? E vou aqui no Users e vou adicionar aquele User 1, tá certo? Deixa eu ver aqui. Então eu vou adicionar ele aqui, ó. Vou adicionar umzinho. O nome dele vai ser User 1. A autenticação não é MD5, é SHA. A senha é de autenticação, qual é mesmo? De autenticação. Ela é Cisco 2345. E esse protocolo aqui é o AES. Não é isso? E é Cisco 54. Ah, tava aqui, gente. 54321. Cisco 54321. Certo? Ok. No momento que eu der um ok aqui, olha só. O meu Wireshark já sabe a senha, ó. Aí já aparece tudo aqui. As comunicações todas aqui, tá vendo? Get request, get response. Qual o elemento da MIB que ele pegou, né, que é esse 1.3.6, certo? Dentro da ontologia lá da MIB. Ok, galera? E aí, gente, observações, dúvidas? Fica bem, eu adoro essa prática. Ela é muito didática, cara. Muito didática. Tá? Porque aí o cara entende o que é o SNMP, assim, fundamentos. Entende o que é a MIB, entende por que ele está configurando aqueles parâmetros todos ali. Tá certo? Ok? Como eu uso esse usuário para outras coisas, esse Wireshark para outras coisas, eu vou retirar esse usuário aqui que eu acabei de criar agora, para não dar problema, né? Vou tirar ele, vou dar um menos nele. Ok. Quando der ok, volta a ficar criptografado de novo. Tá bom? Beleza, gente? Então com isso a gente termina essa prática. Tá? E aí? Gostaram? Foi legal? Ok, deixa eu fechar aqui. O que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar... O único que a gente salvou foi no switch, né, galera? Vou pegar um switch aqui
e vou dar um erase startup config e vou dar um delete vlan.dat, apesar de não ter, né? Não tem, tá? E vou dar um reload em todo mundo só para zerar as configurações. Reloadando. Beleza. Vamos ver o próximo lab enquanto ele reloadeia ali. Fechando aqui o MIB Browser. Muito legalzinho ele, né, pessoal? Esse MIB Browser. Se não, vejamos. Próximo casal. Spam. O Spam é muito bacana, pessoal. O Spam tá aqui. Essa é a topologia. Esses são os endereçamentos que eu tenho que pôr, tá? E o que eu vou pedir para vocês? Enquanto eu vou trocando os cabos aqui para montar essa topologia, eu vou pedir que vocês me configurem o S1, S3, tá? E o R1. Tudo bem? O que eu vou fazer aqui? Deixa eu ver o que é o R1 e o R2 que vamos precisar. Eu já estou ligando aqui minhas máquinas virtuais, porque eu vou usar dois PCs para essa prática. Ou então posso usar um PC só, ligado numa porta e outra porta. Eu vou ver o que eu vou fazer. Vamos ver se os PCs virtuais funcionam direitinho. Tá? E assim. Lá, porque aqui em casa só tem um computador. Como é que eu faço para usar dois? Eu virtualizo. Tá certo? No que eu virtualizo, eu pego o meu servidor, que ele tem duas placas de rede, eu pego a segunda placa de rede dele e transformo essa placa de rede numa placa de rede .1Q, tronco. Aí eu carrego as VLANs lá pro meu switch e eu coloco um dos PCs na VLAN 10, outro PC na VLAN 20. Chega no switch, configuro o .1Q e aí já jogo ali para ele entrar nesses caras aqui, no S1 e no S3. Tá bom? Tem o Arish. Eu posso fazer o seguinte: um deles eu faço virtualizado e o outro eu uso o meu próprio PC aqui mesmo. Pode ser. Se bem que os virtualizados também tem o Wireshark. Eu vou decidir o que eu vou fazer. Vamos lá. Então, galera, eu vou montar uma planilha. Eu vou compartilhar com vocês essa planilha. Vou criar uma página nova, tá? Esse aqui é o exercício do SNMP. Vou criar uma nova página, que é a do Spam. Essa página vocês vão ter que configurar. Eu vou copiar essa imagem, vou trazer para cá. Vocês ficarem com ela aqui. Vou também copiar essa tabela e vou trazer para cá também. Eu preciso configurar quem? R1, S1, S3. Quero que vocês façam as configurações iniciais desses caras aqui, tá? Baseado nessa tabela de endereçamento. Ok, pessoal? Tem uma colazinha aqui, né? Tá? Quero que vocês façam a mesma coisa aqui, excetuando a parte de roteamento que não precisa, tá? Só mesmo endereçamento IP e host name
E essa coisa também de melhorar, dar aqui um no exec timeout, login síncronos, tá? Quiser colocar também aqui acesso telnet, tá? E colocar uma senha criptada também para o enable, pode também, tá? Por favor. Então, quem são os voluntários que vão fazer isso? Quem vai fazer o R1? Vamos lá, gente. Tem 14 pessoas aqui na sala. Vamos lá. Voluntário para o R1. Emerson. Emerson. Voluntário para o S1. Quem é? Deixa eu compartilhar o link aqui. Compartilhado no chat o link. E aí? Vamos lá, galera. Vocês têm que me ajudar, senão a gente vai acabar a aula só 3 horas da tarde. Eu tenho que modificar aqui o cabeamento. Ah, entrou mais gente aqui na planilha. Quem aí vai querer me ajudar aí, por favor? Coloca o nominho aqui em cima, ó. Coloca o nominho em cima aqui do S1, se quiser configurar o S1, quem quiser configurar o S1. Ótimo. S3, está faltando um. Vamos lá. Quem vai no S3? Coloca o nome em cima aí para eu saber quem é. Em cima do S3. Tem alguém mexendo aí nesse trecho que eu não sei quem é. Zácaro. Vai no Zácaro. Vai lá, Zácaro. Manda ver. Vai configurando aí que eu vou trocar os cabos aqui. Temos só o R1. E o S1. Giga 01. Vai na porta 5. Já tá lá. O Giga. A porta 6 vai no PCA, já está lá, que é o meu computador. Agora vai ligar um outro switch aqui. Vou mais um cabinho. Ligando aqui da FAST04 para FAST04. Liguei. E aqui eu vou trazer para cá as minhas máquinas virtuais. Eu tenho que ligar na FAST18, né? Faixa 18, vou fazer assim. Não, faixa 18. Maravilha. Bom, o R2 eu desliguei, ele deve ter dado pau aqui. Esse é o R1. Esse é o R2. Não, esse é o S1.
Um vai ser o roteador, outro vai ser o switch. Beleza? Aqui. Ah, faz favor pra mim também, ó. Coloca aí um servidor de DHCP. Ah, o PCC tá na mesma rede, né? Coloca um servidorzinho de DHCP pra mim lá no R1 também, tá? Emerson, servidor DHCP, você pode colocar uma faixa, tá? Só um comando desses, vai do primeiro até o último. Deve funcionar. Vamos ver aqui. Power on.
E aí, galera, como é que tá a situação aí? É, o Tini Core, é isso mesmo. Tô usando ele mesmo. Coloquei ele lá na porta 18. Vamos ver se ele vai comunicar. Vai pegar o IP direitinho. Bom, o Fabian, acho que ele terminou. Terminou? Hostname S1, interface VLAN 1, IPA adereço 926812, certinho. Default Gateway, no IP do MinuCap. Tá. Ah, esse comando de gravar eu não vou usar não, tá? Aqui só a Giga 01 que está configurada com o servidor do DHCP. Tá bom. Ah, não coloca a senha na console não, fica chato. O VTY pode deixar. A console é que não é bom. Isso. Aqui, Emerson, a gente, em certas caixas, a gente precisa dar o transporte input telnet. Em particular, na caixa que eu estou usando, que é um 1901, precisa. É, da linha 19 precisa fazer isso. Por quê? Porque ele vem... O default dele é transporte input none. Entendeu? Então, eu não consigo acesso se eu não fizer o transporte input telnet. Já no 2901, o padrão é transporte input telnet. Agora no 1901 ele vem transporte input none. Acho que tá bom, né, pessoal? Dá pra gente passar isso pra lá, não é? Vamos tentar ver? Vou passar o daqui do Emerson, do R1. Vamos ver aqui. Esse é o switch. Agora são dois switches, né? O outro switch eu não peguei a console dele, peraí, deixa eu pegar aqui. Rapidamente. S2. Vou meter aqui, ó. Claro que eu tenho aqui em casa um hub de 7 portas, de USB, né? Senão não seria possível fazer essa trapizonga toda aqui. Vamos ver aqui. Entrou nessa com 15 aqui, tá vendo? Vou atachar ele aqui. Esse eu sei que é o S2, que eu botei agora. Eu já vou colocar aí nele. Ok. Esse aqui. Esse é o S1.
aqui, e esse é o R1, né? Deixa eu terminar de sair isso aqui. Prontinho. Ok. Vamos lá nas configurações que vocês me deram aqui, o R1 agora. Já posso direto daqui. Aqui você excluiu o do 1 ao 3, que são 1, 2, 3. Não é isso? Tá bom. Na verdade, um dos PCs vai pegar o endereço 4 e o outro vai pegar o endereço 5. Depois a gente troca esse endereço aqui, vamos ver quem vai pegar o quê. Vamos ver aqui, Ctrl-C. Não deu erro. Vamos no switch 1. Switch 1. Também não deu erro. E no switch 3. Ah, eu coloquei switch 2, né? Mas tudo bem. Vai trocar agora. Ups. Coisa errada aqui, peraí. Ah, tá. Aqui, ó, não pode ter esse enter aqui, tá vendo? Não me dá pau. Agora foi. Beleza, galera. Tudo beleza, então, né? Configuradinho, tranquilo. Faltou o login síncronos aqui nesse cara aqui. Faltou aqui, ó. Ok. Tudo beleza. Acho que aqui também faltou. Deixa eu ver se faltou aqui também. Já. Já faz isso. Ah, deixa eu ver se o meu PC aqui conseguiu pegar o enderecinho aqui. Vamos ver aqui. Show IP int. Show IP que tiver, olha só. IP config. Ó, não. USB. Não pegou ainda não. Pegou ainda não. Deixa eu dar IP config. ipconfig/renew. Ih, ele vai me desconectar. Putz. Vai me dar problema com você agora aí. Com vocês, né? Agora ele pegou USB. Ele pegou o 101, ó. Que é o que ele já estava acostumado, tá? O Windows tem essas dessas coisas. Ele pede pro servidor DHCP dar para ele o que ele tinha antes. E ele conseguiu, tá certo? Sem problema nenhum. Então tá aqui. Ping 192.168.1.1. Tá lá. .1.2, que é o outro switch, né? Foi. E .1.3, que é o outro switch. O outro switch, o S3. Foi também. Beleza. Vamos ver o TinyCore. Ver se ele conseguiu também pegar o endereço ifconfig. Opa! 926814. Certinho. Ping 192.68.1.1. Foi. E ping 192.68.1.2. Foi também. E o 92.68.1.3.
Legal, né, gente? Muito legal. Gostei. Então, estamos aqui com o meu negócio aqui, beleza. Certo? Podemos fazer a prática. Ah, esse eu não conhecia esse comando não, Luciano. Funciona no TinyCore isso aí? DH Client? Ah, eu ia por aqui, eu sempre, nesses configurações do Control Panel aqui. O IPv6 nele é que eu não consigo me entender muito bem ainda com ele. Assim, de como configurar. Automaticamente ele pega a configuração. Agora, como é que eu manipulo, eu não consigo. Não sei se tem algum comando do IPv6. Para o DHCP do IPv6. O autoconfig eu já consegui, tranquilo. Vamos lá. Tchum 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 tchum. Vamos configurar o spam para capturar um tráfego e copiar esse tráfego com o Wireshark. Então, qual é o objetivo aqui, gente? Um desses PCs vai gerar tráfego, provavelmente o PCA, certo? E um outro PC vai colher esse tráfego, tá certo? Ok? Vai. Vamos ver quem vai ser um, quem vai ser outro, tá certo? Para configurar o spam local, é necessário configurar uma ou mais portas de origem, chamadas portas monitoradas, e uma única porta de destino, também chamada porta monitorada, das quais o tráfego copiado é espelhado para lá, tá? Então, o que ele vai fazer? A porta monitorada que ele vai colocar é do F05 do S1. Deixa eu ver quem é. F05 do S1. É essa que vai para o roteador aqui, tá vendo? Ah, essa vai ser a monitorada. Eu vou copiar ele para onde? Eu vou copiar para FAST 06. Tá? FAST 06 é que está ligada no PCA. Então o PCA vai ser o meu cara que vai fazer o Wireshark. No momento não está assim. Então eu vou inverter aqui essa parada. Eu vou colocar o TinyCore na porta 6 do S1 e vou colocar o meu PC, que vai ser o gerador de tráfego, na porta 18, tá? Vou inverter isso aí, vamos lá. Vou tirar isso aqui, vou colocar aqui, vou tirar isso aqui e colocar aqui. Vai reclamar um pouquinho, né? Deixa ele ficar, a luzinha vai ficar verdinha daqui a pouco, tá laranja ainda. Porta 6. Então tá o meu PCA, que é o TinyCore. E na porta 18 vai estar o meu computador. Tá. Ok. Esse cara vai monitorar, tá? Deixa eu dar aqui, ifconfig, tá lá, ping, tá lá, ok. Beleza, galera. O que mais? Então vamos lá. Então vamos chegar lá no nosso S1, que é esse cara aqui. Ele vai monitorar a porta 5 e vai copiar tudo para o meu PCA, tudo bem? Vamos lá, no S1. O comando para criar spam é simples, é monitor. Tá? E aí tem o número da sessão, certo? O número da sessão vai ser a sessão 1. Tudo bem? E aí eu tenho que colocar o destino ou a fonte, né? Colocar primeiro a source. Certo? A source vai ser uma interface e essa interface é a FAST 05. OK? E aqui
vai ser a interface FAST06. Repara, gente, no momento que eu faço isso aqui, ó, automaticamente esse PCA vai sair da rede, tá? Ele não vai ter mais acesso a pingar nada. Tanto se eu tentar pingar agora ele, vai pingar nada. Ali, ó. Saiu da rede. Ele não vai ter nem mais IP, nem precisa. Porque pro Wireshark funcionar, eu só preciso de conectividade de camada 2. Tá? Então o que, que esse cara vai fazer? Ele vai só monitorar. Então vou abrir o Wireshark aqui. Tá? Vai capturar aqui. Tá capturando. No caso, tá capturando porcaria nenhuma. Tem aqui só o... um protocolo da própria Cisco. Loopback protocol. Aí. Tá se comunicando lá com o R1, tá? Mas não tem nada a ver. Isso é uma porta... Aliás, desculpa. Ele está já capturando o que o R1 está fazendo com o S1. Uma comunicaçãozinha entre o R1 e o S1. O CDP também, daqui a um minuto, ele vai aparecer, tá? Vai de minuto em minuto o CDP. Daqui a pouco vai pintar uma mensagem CDP lá, tá? Então já está capturando, tá? Ali, ó. Está capturando tudo que está fazendo. Tudo bem, pessoal? Obviamente, ele está capturando lá. Olha lá, o 92681101, que é esse cara do PC aqui, tá vendo? Está se comunicando lá. Então está tudo configurado certinho. Tá? Qual vai ser a maldade agora? Vamos ver. Ok. Justamente aqui. Ok. Ah, ele vai pedir agora para a gente fazer um telnet do S1 para o R1, tá? E aí o tráfego vai ser capturado. Ok, gente? Então, essa tecnologia SPAM, ela é ótima para dar aula. Porque tudo aquilo que a gente quer capturar no Wireshark, a gente pode pegar uma interface específica e mandar para o SPAM. E aí é super didático, tá? Em vez de usar aqueles emuladores. A gente sabe que é um emulador tipo Viral, a gente dá um botão direito, abrir o Wireshark e vai. Tá? Na prática, no lab, não é assim. Então o SPAM é uma das técnicas. A gente pode também meter uma caixinha hub no meio da história. Mas tem a desvantagem da gente transformar o link em half duplex e ficar e ter um monte de problemas ali. Tá? Com o SPAM, o negócio fica limpo. Inclusive, com o SPAM, se vocês quiserem depois estudar mais, vocês podem colocar filtros, tá? Você pode criar monitorar somente o que a interface recebe, somente o que a interface transmite, colocar uma ACL para controlar o que ele vai monitorar, o que não vai, tá certo? Mas, assim, para o nível de CCNA, isso aqui tá beleza, tá? Então, ele quer que o Wireshark... ele monitore um tráfego de negociação de acesso Telnet. Então vamos lá para o S1. O S1 é onde está acontecendo isso. Tá certo? Não tem problema nenhum. Ele tem conectividade com o R1, não tem? Ó, ping 192.168.1.1. Pingou. E deve ter aparecido lá no meu Wireshark ali o ping. Apareceu ou não apareceu? Ó, ping reply, ping request, tá lá. Tá certo? Ok. Vamos voltar lá. Ele quer que faça um telnet, ó. Telnet 192.168 senha Cisco. Enable. Desculpa. Esqueceram de botar o... tirar o no IP. Fizeram isso no R1? Fizeram, né? No IP domain lookup. Não tá funcionando.
Pior que remoto assim eu não consigo dar um Ctrl Shift F6. Ctrl Shift 6. Ah, você não configurou no R1 um Enable Secrets. Vamos ver então toda essa comunicação que aconteceu lá de Telnet, tá? Aqui, vamos filtrar aqui por Telnet. Olha só que interessante, ó. Ó, Cisco, letra por letra aqui, ó, assim, ó, C-I-S-C-O, Cisco, é o Echo, é a senha que eu dei para entrar no Telnet. Ó, tudo que tá na tela, aparece na minha tela, aparece aqui em texto puro, ó. Tá vendo? Tudo que eu digito aparece, tudo que ele me manda aparece aqui, ó. Então uma cópia da tela são essas mensagens. O tamanho delas 60, 133, tá vendo? Tudo que aparece na minha tela vai aparecer aqui em texto puro. O Telnet, então, é aquela comunicação totalmente aberta. Tá certo, galera? O que mais? Ping já vimos acontecer, tá? E aí acaba a prática. Mas vamos só, para a gente se divertir antes do intervalo, fazer uma conexão SSH, tá? Então vamos chegar no R1. Vamos sair daqui primeiro, né? Vamos chegar no R1 e vou colocar line console 0 a 15. Desculpe, line VTY de 0 a 15. Transporte input SSH, tá? E a gente tem que fazer aquela, ó, crypto cryogenerate RSA 1024. Módulos 1024. Ah, tá. IP domain name cisco.com. Username admin, secret admin e line VTY 015. No login. Login local, certo? Ok. IP SSH version 2. Okay. Prontinho. Vamos tentar entrar por SSH? SSH menos L. Admin, né? Ah, para 192.168.1.1. Vou colocar assim.
Como é que é o comando mesmo, galera? Para acessar por SSH. Ah, tem um negócio interessante aqui. Não é aqui que ele faz isso, é no próxima prática. Bastante interessante. Vai usar a mesma topologia e a gente vai adicionar um ataque, uma simulação de um ataque. Ok? Não tem problema não, eu vou acessar por aqui. Eu esqueci qual é o comando aqui que a gente dá aqui. Ó, 192.168.1.1 SSH admin, senha admin. Entrou. Vamos dar uma olhada no AriShark lá. Colocar SSH aqui. Ó. SSH Protocol. Trocou uma senha. Inicializou aqui o SSH 2.0. Toda uma negociação, tá vendo? E aqui tudo encriptado, tá vendo? Se a gente, a mesma coisa aqui, ó. Protocol Preferences. Esse não tá funcionando direito. SSH, a gente pegar, cadê o usuário? Não tem usuário aqui. Enfim. Tem jeito de fazer, tá? Mas aqui, decode as. Aí a gente joga a senha aqui de alguma maneira, a gente consegue ver tudo que está escrito aqui. Mas, por enquanto, toda a comunicação está criptada, tá? Ok, galera? Beleza? Vamos usar esse mesmo environment para fazer a próxima prática, mas depois do intervalo. Vamos dar um intervalinho de 10 minutos, pode ser? Bom, então essa é a próxima prática, eu acho que é a mesma configuração. Deixa eu botar aqui o chat das pessoas aqui. Vamos lá. Ah, o TiniCore? O TiniCore, gente, ele tem o site, né? Você pode baixar. E aí o que acontece? Você tem que personalizar ele. Tem que personalizar ele botando os módulos nele. Aí tem que dar conectividade para ele para a internet, para ele fazer isso. Entendeu? Mas assim, eu tenho uma imagem do VMware dele. Se você quiser, eu gero. Acho que dá pra gerar aqui. Pra rodar. Mas ele tá desatualizado. Mas dá, se quiser rodar ele, eu já dei uma personalizada boa nele. Botei IPv6, botei o PUT, botei o AriShark. Essas coisas. Valeu. Bom, deixa eu ver aqui, pessoal, como é que é a situação aqui. Aqui está diferente um pouquinho. Ele vai monitorar as interfaces 4 e 5. Quais são as interfaces 4 e 5? As duas, né? Tanto as que vão para o roteador, quanto as que passam entre um switch e outro. Dá para fazer isso, tá? Você pode monitorar mais de uma porta, mas você só pode receber em uma, tá? Ok.
que. Tá. Vamos lá então. Vamos só trocar essa configuração do switch. Ah, tá. Tudo bem. Switch aqui. Tá aqui. O show monitor. Tá vendo? Ele tá pegando aqui. A fonte é S5 e o destino é S6, é o 6, né? Deixa eu colocar aqui, ó. T, monitor. No monitor 1. Só para matar ela e colocar direito, tá? Ah, claro, session. Pronto, vou criar de novo. Do show monitor. Sim. Então tá lá, monitor. Session 1. Tá. Source. Qual source vai ser? A fast 04 até a 5. Interface. Fast 04 até a 5. Tem espaço. E monitor session 1 destination fast 06. Interface. Fast 06 é o que está ligado no meu TinyCore. Esse aqui é o meu PC. Bom, agora o que que ele vai fazer? Deixa eu só ver se está tudo beleza, se ele está monitorando legal, se está tudo tranquilo. Vamos ver aqui. TinyCore. Abrindo o Wireshark. ETH0, start. Tá lá. Tranquilinho. Ó, aqui tem o port ID. Tá vendo? Isso aqui é um CDP. Por isso teve esse port ID aqui. CDP vai de 1 em 1 minuto. Mas ele pegou da 04. Deixa eu ver se ele pega alguma coisa da 05, né? Eu não sei porque que ele botou da 05 também, mas. Porque a 05 é a que vai justamente para esse cara que tá monitorando as. Ah, não. Ele vem desse cara aqui. Ah, tá. Então vamos tentar ver aqui se vai pegar os dois pings. Deixa eu pegar o meu ping aqui, ó. Primeiro, vamos colocar esse MP aqui. Filtrinho CMP. Ping 192.68.1.1, que é o roteador. Foi. Agora eu vou pingar o switch, ou seja, eu vou pingar esse switch S1, cujo endereço é 12, que aí ele não vai passar no F05, só passa no F04, tá certo? Vamos lá aqui. 2. Monitorou, tá vendo? Monitorou também, para 12. Então tá monitorando as duas portas. Tudo bem? Isso o hub não dá para fazer. Só o spam que faz isso, né? Tô monitorando duas portas do switch. Tá legal, gente? Beleza. Agora, o que que ele vai fazer? Agora, vamos usar o Nmap, Zenmap, para criar tráfego, tá certo? E vamos, isso aqui vai ser como se fosse um ataque que estaria acontecendo no meu sistema. E que aí eu iria detectar esse ataque justamente pelo Wireshark. Que eu iria observar que estaria um tráfego além do normal, né? Então vamos lá. Eu tenho isso aqui.
Tô aqui. Eu vou abrir lá o meu Wireshark-zinho. Tá aqui. Tranquilo. Deixa eu ver qual o comando que ele sugere mandar lá pro Nmap. Fazer uma rastreadora de ping na rede 192.168.1, certo? De 1 a 6, que ele está colocando. Vou fazer uma varredura na rede toda. Tá? E essa varredura vai abrir várias portas também aqui, tá vendo? E a gente vai ver isso acontecendo no Wireshark. Pode ser? Então vou tirar esse filtro aqui. E vou mandar ele varrer a rede, ó. 192.168.1.0/24. Tá? Vamos lá. Scan. Quisca. Tá indo, ó. Ó, tá fazendo um monte de consulta, ó. Tá vendo aqui? Ele foi em todo mundo, ó. Ele achou várias pessoas, ó. 1, 2, 3 e 101, ó. E ele disse, ó. Aqui tem isso aberto, aqui tem aquilo aberto, tem aquilo outro aberto. Porque ele faz testes. Ele pega na máquina 1101, por exemplo. Faz um monte de teste. Na 11, faz um monte de teste também. Certo? Várias portas diferentes. Ó. Tá vendo? Essas são as respostas das outras portas todas. Vai porta por porta. E aqui ele lista quais as portas que ele viu abertas. Né? Ou seja, a varredura, se você vir um comportamento desse na tua rede, você já sabe que estão espiando a tua rede. Usando algum robozinho. Tá certo? Não é legal isso? Tudo isso a gente vê com spam. Agora é claro, não sei se foi como o Luciano falou, a gente, não sei se foi o Luciano que falou isso, a gente tem tecnologias muito mais sofisticadas do que o Wireshark, Nmap, para fazer esses testes, né? Mas, para o aluno, essas ferramentas são mais simples, certo? E aí é mais fácil dele entender. Aí chega no curso do CyberOps, ou no curso mais avançado, ele vai entender melhor as coisas. É porque é programa. Mas aí também os equipamentos tem que aceitar isso aí também, né? Eu posso usar isso aqui, esse comando aqui também que ele está falando, tá vendo? É um ataque. Então ele pode fazer um ataque desse aqui, ó. Um comando aqui, vamos ver. Vamos ver se ele vai registrar aqui.
Olha quanto pacote o vagabundo tá mandando pra lá. Esse é um ataque de força bruta. Tá tentando descobrir a senha. Certo? Parou. Tem todos aqueles azuizinhos aí. Muito maneiro, né, pessoal? Não é não? Então é isso. Essa prática foi isso. O que, que a gente vai fazer agora, gente? Pra gente fechar, vai ser uma atividade que a gente vai fazer não gravada. Vamos dar uma olhada nos exames do capítulo 5 e 6, né? Para depois vocês fazerem hoje ainda esses exames, dos 5 e 6. A gente terminar a aula um pouco antes para vocês fazerem, pode ser? Tranquilo? Quer falar mais alguma coisa sobre a prática? Posso desligar meus equipamentos? Alguém quer falar alguma coisa? Beleza, beleza, beleza. Vamos fechar aqui essa trapizonga toda aqui. Então tá aqui, galera. Então o que a gente vai fazer? A gente vai abrir aqui os exames. E tem uma avaliação de habilidades também, que vamos dar uma olhada nela também, então. Tá? Vamos ver os 5, 6. Ah, o vídeo. Tá aqui o link dele, tá? O vídeo do David Bumble, que eu falei pra vocês. E vamos olhar isso agora, tá bom? Vou ter que dar uma pausa na gravação, depois a gente volta. Voltando à gravação então, gente, o Marlon lembrou bem que a gente tinha que falar sobre as certificações. O que acontece, gente? Tem vários casos. Se vocês ainda não solicitaram o voucher do ICND1, tá? A recomendação é que vocês façam direto o exame composite, não façam as duas provas. Por dois motivos muito simples. Primeiro motivo, que o prazo está muito curto. Segundo motivo, está demorando para liberar o voucher. Está tendo uma confusão aí danada no voucher. Tá? Então é bom vocês garantirem o voucher de vocês do exame composite. Tá? E tem uma coisa também, assim que vocês terminarem o curso, vocês vão ter direito ao voucher. Se vocês pedem o voucher depois do dia lá 23 de fevereiro, vocês vão ganhar o voucher já do exame novo. Tá? Se vocês pedem o voucher antes de 23 de fevereiro, vocês vão ganhar o exame do voucher atual, que vai vencer dia 23 de fevereiro. Vocês têm que ter em mente isso. Quando que vocês vão solicitar o voucher? E detalhe, a solicitação de voucher vai fechar do dia 2 de fevereiro até o dia 23. Então quem pedir, pediu até o dia 2. Quem não pediu, já era. Vai ter que fazer a certificação nova. Quer dizer, pode fazer a antiga se pagar full. Tá? Agora, eu acho, gente, que no caso de vocês, o que acontece? Tá tudo muito em cima. Vocês têm que ter tempo de estudar, não pode fazer tudo na correria. Acho que no caso de vocês seria interessante já fazer a certificação nova, tá? Para fazer a certificação nova, vocês vão ter que fazer o curso Bridge. São só alguns capítulos, tá? A boa notícia é que a certificação nova tem menos conteúdo que a antiga, tá? Mas tem alguns conteúdos novos, como por exemplo o Wireless, tá? Eu estou pensando aqui seriamente em dar esse curso Bridge, fazer umas videoaulas desse curso Bridge, tá? Para ajudar a galera. Para ajudar no self-learning da galera, tá? É um material muito bom, muito tranquilo, tá? Fevereiro o quê? Fazer esse material? Não sei se eu vou ter tempo de fazer em fevereiro. Mas é uma demanda grande. Pelo menos a parte pelo menos a parte teórica, eu acho que dá para montar os vídeos. A parte prática,
é que é mais, assim, mais demorada, né? Que você tem que fazer a prática, etc. Né? Então, eu acho que o melhor para todo mundo é isso. Agora, quem já solicitou o voucher do ICND1, eu acho legal fazer o seguinte: entre em contato com o suporte e pergunta, olha, eu estou terminando CCNA4. Pelo fato de eu já ter pedido o ICND1, eu vou ter direito ao composite ou vou ter direito só ao ICND2, tá? Gente, todos os meus alunos tiveram direito ao composite, tá? Mas esse negócio de certificação está confuso. É bom, se você já solicitou o ICND1, entre em contato com o suporte, tá? E pergunta se vocês vão ter direito ao composite ou não, tá? Assim, vários alunos meus, mesmo tendo pedido e não usaram o voucher, né? Pediram, mas não usaram o voucher. Aí eles tiveram direito a fazer o do composite também, tá? Assim que terminaram o CCNA4. Então essa é a minha recomendação. Eu acho que vocês tinham que fazer o composite e tinham que fazer, e para ter tempo de estudar, fazer o da versão 7 logo. É, direto no suporte. Vocês conseguem um chat no suporte? Ou tem que abrir um ticket? De repente eu abro um ticket aqui pra vocês, né? Pra todo mundo da minha turma, eu pergunto isso. Abre o ticket também, tá? Vocês têm que me lembrar. Eu posso fazer também, eu posso como professor fazer, olha, eu tô com uma turma assim, assado, e pergunto pra eles também, tá? Me manda aí uma mensagenzinha depois no WhatsApp lembrando. Não, vocês como instrutores têm acesso também ao suporte, tá? Não tem lá no Ajuda, suporte, abrir um ticket, não pode? Pelo NetAcad, tá? O aluno é que não pode. O aluno só pode falar com o professor mesmo. Mas o professor pode, tá? Tá bom? De qualquer forma, eu vou... Ah, sim, SmartNet é outra coisa. Totalmente diferente. Tem nada a ver com a Academia Cisco. É uma garantia que você compra, que aí você tem acesso ao suporte. Beleza? Então, esclarecida a parada aí da certificação, gente? A minha opinião? É, se você tá... Hein, Marlon? Se você tá com pressa... Termina aí a parada, me avisa para eu poder, que eu tenho que te aprovar para você ter direito a pedir o voucher. Só que eu acho o seguinte, olha só, eles estão atrasando pra caramba o voucher. Entendeu? Não sei como é que vai ser. É uma confusão danada isso aí. Porque muita gente tá pedindo voucher. Aí deu um... negação de serviço lá. Legal? Ok. Eu acho que tá meio em cima da hora. Mas, se você acabar antes as provas, me avisa que eu te aprovo antes dos outros, tá? Me avisa. Depois que você pede o voucher, quer dizer, depois que você termina o curso, você tem aí 3 meses para pedir o voucher. Depois que você pede o voucher, quer dizer, e aí, no total, se você já pediu o voucher, no total você tem 6 meses para fazer a prova, tá? Mas tem que pedir o voucher num prazo anterior a 3 meses. Tudo bem? Por isso que vocês podem fazer com bastante calma o exame do CCNA na versão nova. Mas tudo bem, a versão antiga é mais manjada, né? Esse detalhe também. Tá bom, galera? Vamos dar uma olhada então nas avaliações rapidinho. Dá para dar tempo de vocês fazerem também, que já são quase 11 horas. Vamos dar um ampassão aqui nas questões, tá? Então vamos pausar a gravação aqui rapidinho. Bom,
Voltamos à gravação. Então é isso, já visualizamos aqui, já demos uma espiadinha nas provas. Vimos se alguém tem dúvida, né? Vimos que as provas são bastante simples, tá? Então você que está assistindo a gravação agora, termina a gravação e faz as provas. Provas do capítulo 4, do capítulo 5 e a prova prática do capítulo 5. Tá certo, pessoal? Vocês que estão aí também comigo agora, quero agradecer por virem sexta-feira, tá? E façam a prova agora. Ainda temos aí 45 minutos. Dá até para fazer as duas provas, tá? As provas estão fáceis, né? E a prova prática pega com mais tempo e faz durante o fim de semana. Para segunda-feira, assistir o vídeo do capítulo 7, né? E a gente vai terminar a semana que vem o curso. Tá bom, galera? Valeu? Tá, um grande final de semana para vocês, pessoal. Alguém tem mais alguma coisa queira falar? Beleza então, pessoal. Tudo de bom para todo mundo. Brigadão aí. Valeu!